Aí galera, ó, todos os reforços feitos. Agora eu dividi por 3 e tô fazendo um furo. Já vou passar um parafuso estruturando esse metal com essa madeira. E daqui já vai sair a corrente pro suporte. Bora que bora, tem muito chão ainda, hein? Os 3 furos feitos, lateral. Agora eu vou passar o parafuso e vamos que vamos. O vídeo ficou meio longo, então vou sortar a parte 2 aí. Já curte e segue, hein? Esquece não, bora de parte 2.